Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Olha eu descabelado. Começando mais um vídeo aqui pro canal. Espero muito que vocês gostem. Já deixe seu like, se inscreve aqui embaixo pra me ajudar. E hoje vai ser a rotina de quarta-feira. Eu ia falar quinta. De quarta-feira. Então vem comigo, porque tem muita coisa pra fazer. Ó, então, gente, só arrumei a cama. Ó, a zona que tá aqui. Aí eu vou colocar um louvor agora. E bora fazer o serviço.